pessoal, olha que boa! Porque comigo tá. E no vídeo de hoje é quem compra mais coisa rosa versus amarelo, gente. A minha cor é amarela, a dela é rosa. E a gente já tá no centro porque a produção liberou ali 50 reais pra cada uma de nós. E 50 reais é pra comprar muita coisa legal. Então, quem será que vai vencer esse desafio? Eu acho que sou eu, gente. Hashtag time novo rosa. E se você quer a parte 2, só que com um valor em dinheiro maior, deixa muito like pra produção abrir a mão. Bora? Deu de falar? Deu de falar. E solta a vinheta, produção. Chegamos à loja. E eu tô super animada. Então, em 3, 2, 1, a gente vai começar a comprar as coisas amarelas. 2, 3. Valendo. Vai. Vamos lá. Então, aqui tem nada pra mim. Então. Gente, agora eu vou começar pegando as minhas coisas rosas. Pra lá tem bastante coisa legal. Pra lá tem muita coisa legal. Pra lá, ó. Pra lá. Aqui tem muito brinquedo. Então eu tô acompanhando, gente. Olha, eu quero R$9. Ó. Então tem que saber que é 50 reais o limite. Aí tu pode levar. Mostra. Olha, gente, isso aqui eu acho que eu não vou levar. Ah, eu vou levar sim, vou levar sim. Gente, agora eu tô numa parte muito legal que tem muitas coisas rosas. Vamos ver aqui. Ó, tem muita coisa, ó. Olha que luminária, mais linda. Ah, tá bacana essa luminária. Peraí. Uau, gente, custa R$9. Olha, gente, R$9. Será que não tá pilhando? Não. Vai levar? Não, achei uma coisa mais linda ainda, mano. Vai se apaixonar. Tchan, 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 tchan. Lindo! E é rosa, tá valendo. É rosa, mas não sei quanto custa. Olha, gente, vamos ver. Eu já sei tudo que eu vou levar de cabeça. Já isso aqui é bem legal. E tem o Wii de Isadora. Ó. Quanto custa? Vamos lá pra outra parte. Tá difícil, Isadora, hein? Coisa, olha. Tá difícil, vamos sair no final do dia da loja, tá difícil. Olha o que eu achei aqui, mãe. 34. Deixa eu ver. Até agora ela pegou só um item, gente, ó. É, já tô vendo que eu vou ganhar. Já tô vendo. R$19. Deixa eu ver, gente. Olha, gente, eu achei isso daqui é muito, muito legal. E é rosa. Então eu vou levar. Isso é R$9. Gente, olha que legal. Eu tô super doida nessa parte. E é R$3,95. Será que a Isa vai ganhar e vai levar os melhores produtos da loja, gente? Eu acho que eu vocês vão decidir, ó. Tem muita coisa amarela, gente. Quando for a minha vez. Amarelo. Amarelo tem muita opção. É, gente. Deixa eu ver. Gente, a Isa tá fraquinha. A Isa tá muito fraquinha, gente. Gente, é pra passar coisa de slime. Eu vou comprar, deixa eu ver. Baratinho, R$3. E agora a Isa vai comprar o resto das coisas dela. E aí depois a gente mostra todas as coisas dela. Depois a mãe chega aqui e pega as coisas. É, e aí depois eu vou chegar e vou comprar as minhas coisas. E em casa a gente vai mostrar tudo pra vocês. Então vai, Isa, continua. E a Isa tá dele comprar, gente, ó. Ó, bastante coisa até agora. Ó, o carrinho dela já tá bem, a cestinha dela já tá bem cheia. Gente, eu já terminei as minhas compras. E agora é a vez da minha mãe. E lembrando, eu vou mostrar tudo em casa pra vocês, hein? Pode vir, mãe. Agora é minha vez, gente. Eu tenho certeza que eu vou ganhar. Eu já comecei a pegar as coisas amarelas, gente. Porque enquanto a Isa pegava, eu já ia bisolhando tudo. Então já peguei uma garrafinha super fofa. Não, vou pegar uma luva que é amarela, gente. Eu vou pegar coisas úteis porque eu quero ganhar esse desafio. Queria essa garrafinha, né? Vai passar. E, gente, tem muita coisa legal amarela aqui, ó. Então eu já peguei mais um item amarelo. Deixa eu ver aqui.
mais um item amarelo, gente, que é bem fofinho, ó. É de decoração. E vamos ver. Vem, produção, vem. Tenso que tem muita opção, gente, então fica meio tenso pra gente escolher. E eu quero coisas úteis. E por mais que eu tenha olhado muita coisa, visto muita coisa amarela, gente, eu não tô... Achei uma coisa bacana amarela aqui. O que é isso? Dá. Ih, tem bastante coisa, gente, mas é difícil de pegar. Eu achei que fosse mais fácil, assim, mas pelo valor que a produção Pão Dura liberou. Vem, produção. Então, ó, muita coisa bem bacana, gente. Então, achei mais uma coisinha amarela. Tô achando que a Isa vai ganhar, gente, sério. Tô achando que ela vai ganhar porque achei... Vem cá, vem. Nada amarelo aqui. Não. Achei mais um item amarelo. Porque eu não quero pegar itens amarelo por pegar. Eu quero pegar itens legais. Como a Isa tá com a cestinha cheia de itens rosa, gente. Então eu peguei mais um item. Agora bora procurar mais. Achei. Aqui, ó. Ah, mas tem rosa, vale? Não vale, né? Achei mais um item amarelo super legal. E agora eu vou terminar de pegar os meus itens. E a gente volta passando no caixa pra ver se bateu o valor. E em casa vocês vão ver quanta coisa eu peguei legal e quanta coisa a Isa pegou legal, tá, gente? A Isa já tá lá esperando pra passar no caixa. Então agora eu vou terminar as minhas compras. Gente, eu já tô aqui no caixa e vou pagar as minhas coisas. E em casa eu mostro pra vocês, tá bom? A moça passar primeiro dela. Ah, obrigada. R$4,00, tá? R$8,00. Será que vai dar, Isadora? Certinho? Não sei, né? R$2,00. Gente, deu R$49,00. Ainda bem, eu tava com o coração acelerado. Então agora a Isa vai pagar e vamos passar as minhas. Vai assim, tipo, pai bota assim. É. Vai ser débito. Débito. Até o final, filho. Tipo, pai bota assim. Agora é minha vez de passar, gente. Tomara que tenha dado certinho. Tomara que as minhas coisas tenham sido as melhores do que a da Isa. Então, bora passar e a gente já volta com o valor. Ai, gente, será, gente? Tem bastante coisa no carrinho ainda. Gente, passou 65 centavos meu ali, ó. Mas tudo bem, foi centavos só, tá bom? Centavos. A minha mãe passou um pouquinho, mas eu ainda acho que fui eu que ganhei, porque eu fui R$1 abaixo. Será, gente? Hashtag time Isa, hein? Hashtag time novo rosa, mamãe da Isa. E agora a gente vai pra casa e vai mostrar tudo pra vocês. Ó, gente, ó. Ó, muita coisa. Então, bora lá. Já voltamos da... Eu tô cheia de compras aqui. E tu, mãe? Eu também, gente. Mas quem será que ganhou? Vocês gente, viram eu tô um pouquinho indecisa. Lá. Então, quem começa mostrando as compras, quais foram as melhores, quem comprou mais. Então, a Isa começa a mostrar tudo que ela comprou. E aí, no final, a gente vê quais foram as melhores. A gente soma quem comprou mais. Eu comprei uma garrafinha muito linda e ela é rosa, gente. Muito linda, mas ela tem lilás aqui, ó. É. E ela pagou R$4,95. R$4,95. Gente, eu comprei isso aqui que é super divertido de desenhar. É um quadro mágico. É um quadro mágico. Quando a gente faz isso daqui, ele desaparece a pintura. Vamos ver o que eu comprei mais. Super legal, gente. Gostei dessa ideia de quadro mágico. Também gostei demais, por isso que eu comprei, gente. Isadora tá acertando aí nos itens dela, gente. Como tá super legal pelo que eu pude ver na loja. Eu comprei uma batedeira. Aqui tem um pouquinho de rosa, tá, gente? Mas a metade tudo é rosa. Dá pra fazer uma slime dessa mini batedeira, mas ela não funciona de verdade, né? É, mas deixa eu ligar. Legal, gente. E custou R$4,95. Uau! Vamos ver mais. Também comprei essa.
slime. Slime clear. Aí mostra pro pessoal esse slime. Ai, vamos já, gente, já. Oh! E é rosa, gente, ó. Nossa, que lindo. E custou baratinho, R$2. Gente, será que a Isadora vai ganhar dos meus itens amarelos? Eu acho que não, hein? Ó. Super barulhinho. É bago, comprei muitas coisas legais. Vou deixar assim, ó, pra depois colocar aqui. E custou R$3 de verdade, ó. R$3, super barato, porque ela é bem clear, bem linda. Também comprei essas coisas de cabeleireira. Cabeleireira! Oi, mãe! É, já tô vendo quem é que vai ser a cliente dela lá no salão. E foi muito legal, porque eu adoro brincar de cabeleireira. É isso aí, gente. É como ela comprou pensando no que ela gosta. Tudo bem. Gente, eu comprei um monte de bexiga porque eu gosto muito, muito, muito. Não encheu a piscina de balão. Imagina. Tá aqui, agora e foi mais... R$3,50 o balão. Essas balinhas que eu também comprei, tá? De castelo. Gente, vocês viram que ela foi esperta. Ela comprou só o brinquedo que ela gostava. Ainda comprou doce ainda. Então até agora super rendeu. Agora a gente vai ver o que eu comprei mais. Nossa, que legal. E posso abrir a balinha no mostrar pro pessoal? Claro, um castelinho aí. Vai. Aí, gente. Comprei um espinho, gente. Todo mundo gosta de espinho. É pirulito isso, gente, que ela comprou. Ó. É um pirulito. Olha, mãe. Uau, gente. Eu adoro brincar com spinner. Fica... É hand spinner ou spinner? Olha que legal. Fica tonto de olhar no olho e fazer... Oh. Tá, põe aqui pro pessoal ver. E tem mais outras coisas, gente. Também tem Deixa mais ali. Uma espátula. Ó, tem uns banhinhos aqui. Uma espátula pra quê? Que tu vai fazer com essa espátula? Mexer em coisas. Deixa eu ver aqui. E fazer slime. Então... Super legal! Eu também comprei esse daqui, por quê? Pra peneirar as coisas de slime tão bem. Ah, aquela slime sem cola que a gente tem que peneirar. Aqui não sai um molequinho, ó. Bem legal. Ó, e a Mia veio aqui no meio. Deixa eu te pegar a Mia aqui, gente. Adoro a Mia. Vem, Mia. Oi! A Mia tá brincando aqui no nosso pé, gente, tá? É a Mia. Então, bora e lá. E só mais uma coisa, gente. Tem essa toalhinha. Pra levar pra escola? Sim, pra levar pra escola pra enrolar minha garrafinha. Quanto foi a toalhinha? Foi R$3,95. É, R$95. Também comprei esse pompom. Que é muito fofinho, gente. Olha esse pompom. E quanto que foi esse pompom? Foi R$2,50. Super barato, gente. Acabou? Posso mostrar o meu? Acabou? Acabou. Acabou. Agora vamos pro que interessa, gente. Vem aqui ver o da Tia Rosa pertinho. Primeiro item, então, que eu comprei, que eu achei super fofinho, foi um elefante amarelo, gente. Eu paguei R$2,50. E olha que fofinho que é esse elefante, gente. Então, eu achei a minha cara, porque eu amo esse tipo de coisa fofinha pra decoração. E a gente tá pra fazer um novo cenário, então. Sim, e ele vai ficar muito legal. É, só deixa o meu cabelo aqui na cabeça direito. Próximo item amarelo. Eu paguei R$5,95, uma garrafinha, gente, ó, pra... Mim tá editando o vídeo ali. Dá pra mim? E tá tomando água, então acho que ela vai me ajudar muito a tomar água. Então, meu segundo item. Outra canequinha muito fofa, que é amarela, gente, ó. E ela imita aquele bombom, sabe, ó. E ela vem escrito amor da minha vida. Então, eu acho que eu super acertei nesse item. Se bem que ele não é todo amarelo, mas vale, né, produção? É, vale. Vale. Amarelo tem outras cores. Então, o branco é neutro. Comprei um quadrinho também, um porta-retrato, ó. De Paris, da Torre Eiffel, gente, ó. E paguei R$5,95. Então eu super achei super lindo. Barato. Comprei isso aqui. Quadrinho. E ele apaga, ai, gente, ó. Queria. Aqui vai uma foto. E aqui eu posso escrever o que eu tenho que fazer no dia, ou os vídeos que a gente tem que gravar. E... Tem uma caneta e tem um apagador aqui também. Então eu achei que vai ficar um cantinho amarelo bem legal, gente. Eu acho que vou fazer o escritório com esses itens amarelos. É. Comprei amarelo, uma luva de limpeza, porque eu tava precisando. Então aproveitei que era amarelo. E comprou. Eu comprei. Comprei também, gente, ó. Ai, ela comprou, ó. Um spinner amarelo, gente, ó. Eu não sei brincar muito com esse trem. É assim, ele faz. Mas tudo bem, ó. Então o meu é amarelo, então vou colocar aqui. Parece que aqui é tudo rosa e aqui tudo amarelo. Também comprei suspensão.
suspense, suspense. Tchau, tcharam! Gente, ó, uma filha. E slime amarela! Paguei R$3, ó. E ela é super, super clear, ó. Ela é muito clean, gente. Eu queria que fosse gigante também. Então, eu achei bem baratinho R$3, porque, ó, ela é muito linda, gente. É, porque é muito linda. Eu adorei, ó. Também comprei esses ganchinhos aqui, ó, que eles são autocolantes e aí dá pra colar na parede pra colocar aqui. É bem bom. Várias coisas. Coisa de vídeo. É, de vídeo. Então também comprei. Ah, tô achando que a Isadora me ganhou em quantidade, gente. Comprei esses patinhos aqui, gente, pita, ó. Pita. Ó. Tem bebezinho. R$5,95, ó. E ele tem bebezinhos. Quatro e patinhos. Pra que eu vou usar esses patinhos aqui? Porque eu quero fazer uma banheira de water slime e colocar eles assim pra nadar. Eu acho que vai ficar bem legal. Então agora vamos para o meu último item, ó, que é um grampeador. Muito útil. Muito útil, gente, amarelo, ó. Então eu acho que as minhas coisas foram super úteis. Agora a gente vai contar e ao mesmo tempo botando na sacola. Mas não te esquece de comentar aqui na comunidade da Isadora, aqui do Lobo Rosa Kids, quem venceu esse desafio. Fui eu. E eu já quero vir fazer esse desafio, mas com as cores rose gold e prata. Então quem quer, gente, deixa like nesse vídeo. Agora vamos ver quem comprou mais coisas, que eu acho que já tá bem óbvio, né? Mas vamos contar agora. Aqui tá a minha nota. Eu passei, gente, o meu deu 50 com 65, mas sempre tem uma margenzinha de erro. Ah, e o da meu Ida? Deu um a menos, gente, olha. Deu 49 e... quero ver. 49 e 10. 49 e 10, gente. Então, resumindo, deu o que a produção liberou. Bora, bora ver quem comprou mais itens, então vai lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, vai ver, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. 12 itens teve a Isadora. O meu tem uma caixa vazia aqui, gente, um jornalzinho, porque ela enrolou ali o meu negocinho e eu tirei. Vamos lá. Quanto deu da Isadora? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Gente, deu 11. Então, quem comprou mais coisas rosas foi a Isadora. Olha a minha também, gente, ó. Mas ela ganhou porque comprou mais coisas. Mas comenta aqui na comunidade, na foto desse vídeo, quem comprou coisas mais legais. Eu já tô louca pra fazer esse desafio. Hashtag de novo. Isa, eu quero. Hashtag time novo rosa. E foi isso, né, Isa? Então, se inscreve no canal, deixa o like e compartilha esse vídeo com um amigo.